Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com o Magalhães para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Ajeitar aqui minha camisa, tá? Tá meio torta. Vamos lá! Brasileirão 2023, 15ª rodada da Série A. E neste sabadaço, dia 15 de julho de 2023, só tivemos um jogo pela Série A. Lembrando que esta rodada são 8 jogos, porque Corinthians e América Mineiro se enfrentaram nesta tarde de sábado pela Copa do Brasil e deu Corinthians nos pênaltis, chegando à semifinal da Copa do Brasil. Então, Corinthians que jogaria com o Grêmio, não vai ter. E o América Mineiro que jogaria com o Vasco, também não vai ter. Então, são 8 jogos. E neste sábado, só um jogo. Segue o líder. Eu sei. Meu parceiro Souza Júnior e os seus filhos, tem lá 2 meninos torcedores do Botafogo também, devem estar rindo de orelha a orelha. Ah, moleque, é Souza Júnior. Cara, eu vou falar uma coisa, o meu amigo Souza Júnior, ele usa uma frase que eu estou usando aqui no canal, que é cega eles, vovó. Só que eu nunca tinha escutado essa frase. Porém, ontem, eu assistindo um vídeo no YouTube, eu escutei um cara usando a mesma frase do meu amigo Souza Júnior. Quem me acompanha, vira e mexe, eu falo aqui, eu gosto muito de escola de samba aqui do Rio de Janeiro. Já tive uma ligação por um bom tempo com uma escola de samba. E o que eu mais gosto na escola de samba é a ala de bateria, né? E o intérprete, o cara que canta, né? E ontem assistindo já os cortes de samba da Beija-Flor de Nilópolis, onde eu morei em Mesquita, Nilópolis, um dos intérpretes lá que está disputando, né, o samba, um dos intérpretes, se eu não estiver enganado, foi o Tiganá, que é inclusive nome de um jogador, acho que francês, Tiganá, eu acho que ele é francês, mas o nome do intérprete, né, é Tiganá. O Tiganá falou isso, cega eles, vovó. Eu falei, ué, mais um usando essa frase? Rapaz, essa frase tá ganhando o mundo, hein? Cega eles, vovó. E provavelmente o meu amigo Souza Júnior deve estar falando. Cega eles, vovó. Meu amigo Souza Júnior tem uma tatuagem do Botafogo no corpo. Pai. Botafoguense daquele. Tenho que aturar. Mas o cara é gente boa. Tá feliz da vida com seu Botafogo. E a torcida do Botafogo mais feliz ainda, ao final do jogo, a torcida cantando, jogadores deram quase que uma volta olímpica, né? Sensacional o momento que o Botafogo está vivendo. Legal. O Botafogo passou por muitos e muitos problemas, teve que, inclusive, na minha opinião, né? A torcida do Botafogo talvez não ache, né? Mas para mim, infelizmente, o Botafogo teve que ser vendido, né? Talvez uma parte da torcida nem ache, infelizmente, ache muito bom. Eu ainda tenho alguma ressalva com o SAF, mas a SAF do Botafogo você não pode dizer que está dando errado. A SAF do Botafogo é a melhor SAF do Brasil. Não temos muitas SAF, são 4 ou 5, mas dentre as 4 ou 5, a SAF do Botafogo é a melhor disparado. Né? Até porque o dono está botando a mão, o dono está indo com o time. O time foi lá para a Argentina jogar com o Patronato, o dono estava lá, irmão. Então, parceiro, é diferente. Quando segura na cabeça, né, na alça ali, a coisa dá certo. O negócio de mandar representante, mandar...
bem complicado. O tanto que a segunda melhor SAF é do, no Campeonato Brasileiro, é do Ronaldo, onde o Ronaldo está acompanhando de perto. Aí tu pega a Bahia e o Vasco da Gama, o dono não está. O dono do Grupo City não está no Bahia. O dono da 777 não está lá. Você pode ser coincidência, mas isso é a realidade. Então o Botafogo jogou contra o Bragantino no seu tapetinho. Eu vi lá a comentarista falando, né? Lá no tapete do estádio do Botafogo. E o Botafogo ganhou do Bragantino de 2-0. Aonde eu fiz aqui, na hora que eu dei os meus palpites, acho eu que eu disse 2-0. Ou eu disse 2-0 ou 2-1. Não me lembro direito. Mas eu disse, o Botafogo vence. O Bragantino vem num bom momento, mas para mim o Botafogo vence. E eu devo ter falado 2-0 ou 2-1. Acertei. Então o Botafogo vence de 2-0 o Bragantino, continua na liderança. Agora, se quiser dar uma secadinha em Flamengo e Fluminense para empatar, para hoje tá 13 do segundo colocado, que é o Flamengo. Se o Flamengo ganhar, volta a ser 10. Se o Fluminense ganhar, cai para 12 ou para 11, uma porra assim. Ou seja, continua muito na frente. E muito bem, obrigado. Então é sobre essa vitória do Botafogo de 2-0 sobre o Bragantino que a gente vai falar nesse momento. Então eu peço a você, meu amigo torcedor do Botafogo e meu amigo torcedor do Massa Bruta do Bragantino, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque seus comentários, entre no nosso WhatsApp, que está aqui embaixo na descrição do canal. Você vai lá, diz o seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time, só para lembrar, para falar de futebol, né? Para falar de política e de religião. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode dar através do Pix, que é o número do nosso WhatsApp. Você pode dar através do Superchat, quando estiver fazendo lives. E você pode dar através do clube de membros do canal Zé com uma grande aqui embaixo de azul. E agora você pode ajudar através do Valeu, que é esse coração cifrão que está do lado do compartilhar. Valeu! E aqui três coisinhas rápidas. Aqui na descrição desse vídeo, aqui embaixo na primeira linha, tem um link de um WhatsApp que é da galera do Zone Play, por onde eu assisto todos os jogos, assisto documentários, filmes, minisséries, tudo em alta qualidade e sem travar. Funciona para mim, eu indico para você. Segundo, tem uma promoção especial de Dia dos Pais, promoção especial de Dia dos Pais. Eu perguntei a galera lá do Zone Play, ó, gostei, não vou falar qual é a promoção. Clica aqui nesse link e pergunta qual é a promoção do Dia dos Pais. E você que está em qualquer grupo do canal Resenha com Magalhães, tem o link no grupo do WhatsApp. Então, clica no grupo aí do WhatsApp, procura Zone Play e clica e pergunta qual é a promoção do Dia dos Pais. Você não vai se arrepender. A promoção é boa. Promoção do Dia dos Pais no Zone Play. E terceiro, porra, parceiro, não deixa de se inscrever, por favor. Inscreva-se no canal. Eu acompanho a estatística, mais da metade da galera que acompanha e curte e compartilha não é inscrito. Não custa nada. Inscreva-se, cara. É de graça, não precisa fazer cadastro. Dá essa moral pro canal. Se todos fossem inscritos, eu já tinha passado de 50 mil, parceiro. Então, dá essa moral aí pro seu amigo Magalhães. Então, vamos lá, cara. Bom, com esta vitória, o Botafogo está com 39 pontos. Em 15 jogos, são 45 pontos disputados, o Botafogo só perdeu 6 pontos, que são as duas derrotas que o Botafogo tem. O Botafogo não empatou em 15 jogos, o Botafogo ganhou 13, perdeu 2 e não empatou nenhuma. A campanha é espetacular. O Bragantino está aqui na sexta colocação com 24 pontos. Pode ser ultrapassado pelo Fortaleza, pode ser ultrapassado pelo São Paulo, pode ver o Cruzeiro, que tem 21 pontos, chegar aos 24 e
dependendo ali do saldo de gols passar. Pode ver o Internacional chegar também aos 24 pontos, só que o Internacional vai ser difícil de passar o Bragantino pelo saldo de gols. O saldo de gols do Internacional é menos 3. Então acho muito difícil passar o Bragantino, que o saldo do Bragantino é 6. Mas o Cruzeiro pode passar, que o saldo do Cruzeiro é 5. Então se o Cruzeiro vencer 2-0, já faz 24 pontos e fica com 7 vitórias. Ah não, mas se o Internacional ganhar, desculpa, se o Internacional ganhar, fica com 7 vitórias, também passa o Bragantino. Ou seja, o sétimo, o oitavo, o nono e o décimo colocado podem passar o Bragantino. O Bragantino pode terminar a rodada na décima colocação. É uma queda muito grande, de sexto para décimo, mas isso pode acontecer. E vamos lá para o jogo. Cara, eu estava conversando com o Souza Júnior. Souza Júnior, acho que não gostou muito, pá, coisa e tal. O que eu estou falando do Botafogo, eu não estou falando que o Botafogo não vai ser campeão, não é isso. O que eu disse para o Souza Júnior, eu vou repetir aqui. O Botafogo é um time fisicamente muito privilegiado. Se você vê hoje, quando acabou o jogo, você não viu nenhum jogador cansado. Tu não viu nenhum jogador estafado, na merda, com a língua pra fora. Não vê. Fisicamente, o time do Botafogo é privilegiadíssimo. E quando eu digo fisicamente, eu tô dizendo porte físico, que é um time alto. Tem lá seus jogadores pequenos, igual o Segovinha? Tem. Mas basicamente é um time de uma estatura alta, fisicamente bem preparado e na parte aeróbica também muito. Você não vê o time do Botafogo cansado, você não vê o time do Botafogo cair o seu ritmo por causa de cansaço. O Botafogo mantém o ritmo do início ao fim. Dificilmente você vê o Botafogo perder uma bola, uma disputa. E aqui, fazendo aqui como é que eu vou fazer? Uma simulação, para a galera entender como é que eu estou vendo o Botafogo. O Botafogo, quando se defende, a fase do Botafogo é tão boa, que a impressão, eu acho que a impressão que o outro time tem, o adversário quando joga o Botafogo, a impressão que tem é o seguinte: quando eu estou atacando o Botafogo, a impressão que eu tenho é que o campo diminuiu de tamanho, porque não tem espaço para me atacar. A impressão é essa. Eu sou o time adversário, eu estou atacando o Botafogo. A impressão que dá é que o campo diminui de espaço, diminui de tamanho. E você vê muito jogador. Eu vou te dar um exemplo disso. Teve no primeiro tempo um lance que o jogador do Bragantino pega a bola, dá um drible bonito no jogador do Botafogo, entra dentro da área, fica próximo à pequena área, só que ele não consegue ver nenhum jogador do Bragantino para dar o passe, porque o time do Botafogo congestionou a pequena área e a grande área, que ele não teve para quem tocar. Ele acabou tocando a bola errado, porque não tinha para quem tocar. Então a impressão que dá para o time adversário, quando está atacando, é que o campo diminuiu e só tem jogador do Botafogo. E quando o Botafogo ataca, a impressão que se tem é que o campo fica largo. O campo aumenta de tamanho. E os jogadores adversários não conseguem acompanhar porque o campo está muito grande. É essa a ilusão de ótica que eu estou usando aqui para expressar mais ou menos o que eu percebo no momento que o Botafogo está. O Botafogo, quando está se defendendo, a impressão que dá é que o Botafogo ocupa tão bem todos os espaços que o campo fica pequeno. E quando o Botafogo ataca, a impressão que dá é que o campo fica largo. Lembra, a galera de fora não vai saber, mas aqui no Rio de Janeiro, o campo de Moça Bonita, de Bangu, do Bangu. O campo de Moça Bonita, antigamente, quando não tinha a regra de todos os campos terem o mesmo tamanho, tinha campo que era um pouco menor, um campo um pouco maior, o campo do Bangu era muito maior que de todo mundo. Ou seja, tu ia jogar no campo do Bangu, porra, no desespero, porque porra, o campo era grande pra cacete, parece que não acabava. Era mais ou menos isso
que acontece quando o Botafogo ataca. E o Botafogo está vivendo um momento de grande felicidade e de acerto. Acerto é um absurdo. O Botafogo tá vivendo um momento de precisão muito grande. O Botafogo não precisa dar muito chute para fazer o gol. O Botafogo conta muito com o erro do adversário. Quando o adversário erra, o Botafogo vai lá e paf, arrebenta. Então, o Botafogo está sendo preciso quando o adversário erra. O adversário errou, o Botafogo não perdoa. E esse jogo contra o Bragantino aconteceu isso. Os dois gols do Botafogo, o zagueiro Natan errou. Natan, só para lembrar, o Natan é da base do Flamengo. Foi da base do Flamengo. O Flamengo emprestou para o Bragantino, lá com situação de compra. Passou o tempo do empréstimo, o Bragantino foi lá e comprou o Natan. Ele não é mau zagueiro, ele é bom zagueiro. Mas os dois lances ele errou. Os dois lances ele errou. Uma bola jogada no primeiro gol, jogada. Acho que foi o Cuesta que lançou a bola. Ele vai dar uma cabeçada, ele tira do goleiro, sobra lá pro Eduardo. E o Eduardo acaba fazendo gol, acho que a bola volta para trás, ele faz e faz o gol. E o Eduardo, que já tinha metido a bola na trave. Os gols do Botafogo serão no segundo tempo. Mas no primeiro tempo, o Botafogo meteu uma bola na trave com o Eduardo, se eu não estiver enganado. E o segundo gol vem no contra-ataque. O Segovinha dá um passe, mas dá um passe curto. O Natan consegue chegar na frente, mas corta errado. Corta para o lado, sem olhar o Plácido estava chegando, lateral, estava chegando, recebeu a bola na frente. O corte do Natan foi errado. O corte foi para ele, pegou a bola, estava acompanhando a jogada, dentro da grande área, bateu forte e fez o 2-0. Então, os dois erros que o zagueiro Natan cometeu, o Botafogo não perdoou. O Botafogo está sendo implacável. E faz 2-0. Se você pegar quantos chutes o Botafogo deu em direção ao gol? 3 ou 4. Os dois do gol, o da trave do Eduardo teve mais um. O Botafogo deu 3 ou 4 chutes em direção ao gol. Porra, bicho. Isso é muita precisão. É uma fase esplendorosa. E quantos chutes deu? Botafogo deve ter dado de 9 a 10 chutes, sendo decidido de 9 a 10 chutes, 5 não foram em direção ao gol e 4 foram em direção ao gol. O Bragantino chutou mais? O Bragantino chutou mais em direção ao gol. O Bragantino chutou mais pro gol, acertou mais o gol. O Bragantino teve mais posse de bola, só que não teve a precisão que o Botafogo tem. O Botafogo fez uma grande partida. O Botafogo jogou o que vem jogando. O Botafogo jogou certinho, sem dar brecha para o adversário, aproveitando o erro do adversário. Fisicamente, ganhando muitas bolas do Bragantino, errando algumas situações, principalmente defensivamente, errando muito menos. Só que se você pegar os números, era isso que eu estava falando com o Souza Júnior. Se você pegar o número de passes do Botafogo, o Botafogo errou passe pra cacete. O Botafogo errou muito mais passes que o Bragantino, que teve mais posse de bola. Para você ter ideia, só para a torcida do Botafogo entender que eu não estou secando, eu só estou falando taticamente. Tá? Para o jogo fluir, de cada 10 passes, você tem que acertar 8. O Botafogo, de cada 10 passes, estava acertando 6,5. Ou seja, o Botafogo estava errando muito passe. Muito passe. Principalmente no segundo tempo, quando estava 2-0, o Botafogo atacou muito pouco. E quando tentava atacar, não tentava atacar com aquele fôlego todo. Então estava perdendo a bola muito rápido. Estava tocando muito errado. Então, você pega aí o Botafogo, o jogo, os números. Você pega aqui, o Botafogo teve 37% de posse de bola. Pô, jogando em casa, ter 37% de posse de bola, eu acho pouco. Mas é o estilo do Botafogo. É esse estilo que está fazendo o Botafogo fazer essa campanha esplendorosa. Porém, o que me chama a atenção é você ter 37% de posse de bola
e errar mais passes do que o adversário. Aí não é legal. Aí não é legal. Pode ter sido só nesse jogo? Pode, mas não foi. Eu já vi outros jogos iguais, onde o Botafogo errou muito passe, foi muito preciso. Se continuar assim, o Botafogo vai ser campeão. Mas eu estou alertando, só estou dando um alerta hoje. Para isso, a quantidade de passe que o Botafogo está fazendo, está errando muito passe, e a precisão. O que a torcida do Botafogo quer é que essa precisão vá até o final do ano. Mas o Botafogo precisa chutar mais. O Botafogo precisa chutar mais. Sei que eu vou receber críticas. Sem problema. Eu estou analisando o jogo. O Botafogo mereceu ganhar? Lógico que mereceu ganhar. O Botafogo jogou mais que o Bragantino? Jogou mais que o Bragantino, mesmo tendo menos posse de bola. Mesmo errando mais passos, o Botafogo foi melhor. Por quê? Porque foi mais preciso. E se defendeu melhor. Mas não acho, nem falo mais isso. O Botafogo é uma realidade, o Botafogo é o grande candidato ao título. O Botafogo só perde o título se ele cair muito de produção. Se o Botafogo cair mais ou menos de produção, ele vai ser campeão. O time que está atrás, que hoje é o Flamengo, se o Flamengo ganhar todas, não vai ser campeão, porque o Flamengo tem que torcer para o Botafogo perder algumas. Então, cara, o Botafogo vive um grande momento. O Botafogo é realidade. Se continuar do jeito que está, o Botafogo vai ser campeão com antecedência. Lá pela 35ª rodada, 33ª rodada, lá pela rodada número 33, 34, se continuar assim, o Botafogo é campeão. E vai ser campeão com justiça. Mas o que eu estou alertando é que um campeonato longo, essa precisão, principalmente essa precisão de chutar pouco, mas esse pouco ser o suficiente para fazer o gol, geralmente não continua. Isso não é secar. Isso não é secar. Isso é realidade. É só olhar os números de todos os times que foram campeões. Dificilmente você consegue manter um time lá no topo chutando poucas vezes e tendo uma precisão tão alta. Não é regra. É exceção. É isso que eu estou falando. O Botafogo tem que criar um pouco mais de chutes em direção ao gol. Ah, Magalhães, mas tá perfeito. Chuta 5, entra 3. Eu tenho certeza que a torcida do Botafogo está entendendo o que eu estou falando. Tem que criar mais opções. Não só jogar no erro do adversário. Por enquanto, está perfeito. Mas eu só faço esse adendo. Para mim, perfeito. Botafogo só perde para ele mesmo. O título do Botafogo está nas mãos do Botafogo. Porra, Magalhães, mas falta 23 rodadas. Mas do jeito que o Botafogo está jogando, do jeito que o Botafogo está fisicamente, dificilmente o Botafogo vai perder muitos jogos. Se o Botafogo daqui para lá perder, vamos lá, daqui para o final, se o Botafogo perder 5 jogos, ele vai ser campeão. Ah, mas o Flamengo ganha todos. O Flamengo não vai ganhar todas. O Fluminense não vai ganhar todas. O Palmeiras não vai ganhar todas. Então, se o Botafogo perder mais 5 partidas dessas 23 que tem, o Botafogo vai ser campeão. Porque os outros também vão perder. Então, cara, Botafogo, para mim, venceu com justiça, foi preciso, jogou mais, mas eu faço essa pequena ressalva que eu estou começando a perceber no Botafogo. A precisão, espetacular, mas não é regra, é exceção. Um grande abraço, até mais, valeu, tamo junto, fui!